de novo, né? A gente já sabe o que tá mais ou menos está rolando, mas... Boquinha 19. Boquinha 19. Será fluxo algum dia? Não será? Você é brotherzão dele? Você é um padrasto pra ele? Todos nós somos padrasto dele, né? Todo mundo tem um pouquinho ali na de pai do Boca. De pai do Boca. Principalmente por causa da nossa queridíssima Diana, né? Mas enfim. O que acontece? O Boca de 09, ele é um cara que ele tá com a gente no cenário desde novinho, tá ligado? Ele tá há muito tempo mesmo, assim. Ele tem uma proximidade muito grande, tem uma liberdade bizarra com a gente. É um moleque que eu gosto muito dele, é muito talentoso. Tem os ragezão dele, que até isso eu acho engraçado. Tem hora que ele passa um pouco do limite, que, pô, às vezes tem que dar uma freada. Mas ele já cresceu muito e amadureceu muito. Ele já teve a oportunidade de vir pro fluxo quando era mais novo. Uhum. Só que pra gente não era interessante ainda, porque então, a gente poderia ferrar a carreira dele. Não, o John pegou e falou assim aqui, né? Antes de ontem. Uhum. Ele pegou e falou assim que ele tava no fluxo, viu que ele era um moleque diferenciado. Perguntou pra vocês, ô, oh, vocês têm interesse? Daí vocês pegaram e falaram assim, ah, acho que agora de repente não é o momento. Daí que o Cine que entrou na cena. Não, não foi assim não. Na verdade, aconteceu da seguinte forma. O Boca, ele era muito novo, ele tinha 13 anos, mais ou menos. 12, 13, não lembro. 13 anos. E aí foi logo um pouquinho antes do Buchecha e do Racha sofrer um cancelamento. Ah, pode crer. O Boca, ele sempre foi muito... Boca aberta. Boca aberta. Ele não tinha noção ainda. E quando ele tá numa organização grande... Não vai ser a gente que vai cobrar alguma coisa. Às vezes é o próprio patrocinador que fala alguma coisa e o pessoal vai em cima porque fala, por exemplo, você quer entender? Vamos lá. Se na época o Boca fosse do Fluxo, tava o Boca na cal junto com o Buchecha e o Racha e o Nobru. Eu tenho certeza que o público falaria, ué, você tirou o Buchecha e não vai tirar o Boca, não? Tá entendendo como que funciona? Mano, saquei. É, ali você responde como empresa, né, cara? Então, foi um amadurecimento onde a gente chegou pra ele, pro Senik, conversamos com o Senik e falou assim, Senik, olha só, você quer cuidar da carreira do Boca pra que ele, pô, seja orientado por você? É, porque tava chegando uns contratos estranhos, né, lá pra quando ele crescer, ele, quando ele tiver um pouco mais velho, um pouco mais maduro, como hoje ele tem uma cabeça muito melhor do que ele tinha 2 anos atrás, é uma criança, tá se descobrindo, se desenvolvendo. Ele vem pro fluxo, porque o Boca é a cara do fluxo, pô. O Boca tá com a gente o tempo todo, o jeitão dele, a nossa resenha, ele, todos os amigos. Pô, o John tava ontem no stand lá com a gente também. O John que acabou saindo do fluxo agora pra seguir uns projetos pessoais. Mas mesmo assim, tá com a gente sempre ainda. Então, todo mundo tem um pouco de fluxo ali mesmo no stand. Então, o Boca de 09 é um cara que eu gostaria muito que ele tivesse com a gente. Mas é como eu falo, é um desejo do cara. Não basta só eu querer. Eu vou querer, óbvio, pô. Acabamos de contratar o Paulinho Louco, por exemplo. Paulinho Louco é um monstro, um cara gigantesco, tá ligado? E foi o desejo dele vir pra estar com a gente. Se o Boca, se for o desejo dele, ótimo. Ele vai ter as portas abertas aqui com a gente e Brasil. Só que se não for um desejo dele, até porque ele tem a assessoria dele, ele tem as pessoas que indicam, as pessoas que vão... Às vezes é um desejo dele, mas talvez não seja o desejo, sei lá, do empresário dele. Tá entendendo? Então, sim. Aí o cara vai falar, ah, pra você não é bom. E aí ele vai seguir o conselho do empresário. Então, depende muito das pessoas que rodeiam ele e da vontade dele. Se ele quiser vir, ele tem espaço, tem lugar, porque é um cara querido por todos nós. Mas se ele não quiser vir, vida que segue, a gente tem nossos influenciadores. E se a gente são brothers focar, de qualquer maneira. Somos brothers e vamos focar nas pessoas que estão com a gente. Legal. Ó, aproveitar a Carolzinha fazer um pips lá, até ela voltar pra gente encerrar aqui.